E você andar pro mar? Não, você tá pra frente. Pode então não tá. Tá passando. Em cima do mar, cara. Olha lá. Não dá pra ir mais perto não, tá filho? Mas dá minha da benzina, não? Dá pra ver não? Olha lá, caraca, grandão. Olha como tá subindo a água. Aqui não vai ter essas coisas. Ó, tá bem que fora que é melhor. Ai, agora deu, tá primeiro. Aí. Aqui, tira foto. Tá lá na água. Cadê o povo da água? Eu tô conseguindo. Topinho, acho que vai ter outro episódio. Eu falei com você. Ai, Topinho vai ter outro episódio. Vambora. Não vai não, Topinho. Não vai, é assim que eu tô filmando lá. Ei, não, filmar, Topinho. Calma, você me viu, meu? Tá me vendo aqui? Ele tá aqui, olha. Como que ele tá vindo pra cá? Tá andando nisso? Tô indo pra lá. Tem gente que tá aqui, não. Tu não tá vendo não, ninguém tá vendo não. Tá sumindo já. Tá peixe, ele ainda tá lá. Ah, tá sumindo, tá desaparecendo. Tá sumindo. Senhor! Tá sumindo, ele tá indo pra lá. E o pior é que a nossa voz tá saindo aí no celular. Tá tua voz aí, é vendido aí. Vira no lá, você pra lá. Céu! Vamos